quando chegou aqui na comunidade aqui, ficou muito feliz. A pessoa está falando o meu idioma. Porque eu venho de província, antes de chegar lá no capital, venho lá no oeste do Congo, lá fica muito confusão de guerra. Porque quando a pessoa vive sem família, sem pai, sem mãe, como tu vai viver? Gosta do judô muito, pô. Me ajudou também na educação para ficar calma. Porque uma criança pega educação sem pai, sem família, mãe, assim, não é fácil. Para voltar lá hoje, não. Tem filho já aqui, tem minha filha, não pode deixar ele ficar triste. Quando minha filha chama, papai, tu sabe o que, que eu sinto? O Brasil eu diria ele é igual a um país mãe que recebe muita gente. Dá oportunidade para quem quiser se evoluir aqui no Brasil. Aqui. É um país bom para a gente viver. É necessidade que leva a gente para sair. É necessidade. Porque quando que você está lá, não vai conseguir fazer qualquer coisa. Porque o poder que está no lugar não deixa não, não deixa não. Aqui tem bastante refugiados que estão aqui, conseguem se manter na vida. Quando chegou na luta, todo mundo ficou de pé, até que trouxe para ele. Lá tinha, não tinha africano, muito africano, lá tinha só 13 amigos ou 4, não sei quem estava lá. Viu, o brasileiro está torcendo para mim. Me deu mais como energia, mais coragem para mim. 6 milhões de refugiados do mundo ficaram felizes. Quando falou o nome do refugiado, a pessoa bateu palma, até tomar baque levantou. Para mim, tinha muito ótimo, muito bom. Para mim, emocionado. Foi uma grande alegria. Reuni bastantes amigos brasileiros que compartilham com a gente aqui a nossa felicidade. Todo mundo estava cheio aqui no salão para assistir a luta do Popó. E quando que ele ganhou a primeira luta, a gente ficou muito bastante feliz. Ficou bastante feliz. Não só foi conquista pelos africanos, não. Mas foi uma honra para a nossa comunidade, Cinco Bocas. Ficou muito famoso na rua. Estou passando todo mundo. Fala, Popó, foi tu, Popó, tu lutou na Olimpíada, foi tu, te vi na televisão, assim. Isso aí. Pessoa muita sofrência na minha vida, quando a pessoa me via assim, eu também fico muito emocionado. Hoje, quando o repórter está vindo me procurando, eu vou fazer tchau pelo menino. Continuando o boi, tchau. Quando o repórter está vindo me procurando, eu também direto começo a pensar assim na minha cabeça. Esse aí sou eu. Quando morre uma pessoa, 5 pessoas nos Estados Unidos, na França, vai passar todo dia na televisão. Quando morre 200 africanos, ou 300, ou 500 africanos, ninguém se preocupa. Como? 5 pessoas lá, é mais importante que 200 pessoas do Congo. Por quê? Refugiados, aconteceu o seguinte, eles vieram ao Campeonato Mundial 2013, aqui no Rio de Janeiro, pelo Congo. Pelo país dele, Congo. Quando chegaram aqui, segundo eles, o técnico chegava bêbado, não dava o tique de alimentação para eles. São 2, o Popoli tem 24 anos e a Yolande tem 29. O Popoli lutou uma primeira luta e perdeu rapidinho. E a Yolande nem lutou, resolveu abandonar a delegação. O Popoli em seguida abandonou também a delegação e ficaram aí pelo Brasil. Vai, movimenta, deixa o cara ficar parado não.
tá morrendo, pô. Em abril de 2015, apareceu o Diego Flávio Canto, né, que é o presidente da GONG, do Instituto de Reação, e veio o Flávio aqui com eles, né? Nós estávamos treinando, era um sábado, e eles vieram aqui porque estavam com saudade para fazer judô. Então nós vimos logo no início que ele não tinha nem kimono, nós demos um. Eles estavam mal alimentados, nós passamos a dar uma cesta básica para eles. Para eles chegarem até aqui, leva duas horas e meia. Aí nós começamos a pagar uma passagem para eles, dois, e eles passaram a frequentar aqui. A primeira vez que eu treinei com o Popol, eu me assustei. Até porque eu competi durante anos e o judô africano, tradicionalmente, tem pouca história, né, em termos de grandes nomes, tem um ou outro. Mas eu vi um tremendo potencial no Popol. Muito talento, muito forte e muito determinado. Esse movimento de ir ou não à Olimpíada aconteceu depois que o Tomás Bach, que é o presidente do Comitê Olímpico Internacional, anunciou na televisão que 42 refugiados no mundo inteiro de alto rendimento poderiam participar da Olimpíada. Daí para cá começaram a aparecer jornalistas de todos os países do mundo aqui, porque descobriram que tinham dois aqui, refugiados, que faziam judô aqui e que tinham vindo ao Mundial. Eles foram escolhidos pelo Comitê Olímpico Internacional para ser um dos agraciados entre os 10. Já acorda, doma, corre aqui, aqui, corre aqui, fala, vou lá, te come. Acaba 10 horas, vou lá em casa, 11 horas, toma banho, descansa pouco. 1 hora, 2 horas, vou direto para pegar transporte para chegar até lá, porque minha treino é um pouco longe. Minha vida, tudo passa no treino. Conheci o Popoli em 2013, final de 2013, ele tinha pouco tempo chegado aqui no Brasil. Foi aqui na comunidade mesmo, entendeu? Ele já estava dormindo aqui num salão de cabeleireiro, né? Africano, amigo dele. Com um mês que a gente estava namorando, a gente foi morar junto. Aí, com 3 meses morando junto, eu engravidei. Chegou aqui, ele não tinha nada, né? Nem sequer um documento, até porque o passaporte dele, o pessoal da delegação dele prenderam, levou de volta, né? No começo foi muito complicado, assim, quando ele chegou aqui, entendeu? Até mesmo pra trabalhar. Os pais deles, a mãe dele já faleceu. E o pai dele não dá notícia também, mas a vontade mesmo é de trazer todo mundo pra cá. Os irmãos dele. O que a gente vai fazer agora é tentar comprar uma casa, assim, se o dinheiro que a gente for pegando, né, dessa participação dele, juntar, ver se dá pra comprar uma casinha, pelo menos, pra gente sair do aluguel, né? Eles lhes produzem conselhos? Le parfois leur conseil. Mas às vezes os conselhos deles... Les amènent la mort. Leva à morte. Laisse-moi te dire. Deixa eu te dizer. Les conseils que Aaron a écouté du peuple. O conselho que Aaron ouviu do povo... A amènent la mort de 3000 pessoas. Levou à morte de 3 mil pessoas. Aleluia. Amém. Quando Moisés viu isto, ele se irritou. Talvez tu já esqueceu. Talvez tu quebrou. A primeira vez. Foi fácil para você. De subir sem nada nas mãos. A segunda vez. Deus vai te dar um trabalho. Eu bebo.
hoje, para o almoço, eu estou preparando... Fumbwa. Fumbwa é língua, nossa língua lá da África. Lingala. Essa folha aí vem da África. Eu pedi para trazer, fazer hoje. Fumbwa. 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 É muito bom. Bota peixe lá dentro, se você quiser bacalhau, se você quiser mulato velho, se você quiser. Vai ficar gostoso. É crocodilo. É crocodilo. Porque aqui, a autoridade vai pensar que eu estou matando jacaré aqui. Essa daqui não. Essa aí chegou da África. Eu que ia pedir por chegar aqui. Esse jacaré. Lava bem, direitinho. Bota no fogo. Bota cebola, tomate. Depois você vai pegar amendoim. Porque a nossa cultura gosta de comer amendoim. Esse é amendoim. Como que chama aí na África? É muamba. Muamba. Esse aí é muamba. Esse é amendoim, esse não, você está vendo aqui, esse não. Esse é original. Chegou da África, puro mesmo. Sem mistura, sem agrotóxico. Esse panela aí é muito gostoso. É muito gostoso. Essa aí é folha da empi. Hoje vocês vão comer folha da empi. Preparou praticamente 4 meses só para a Olimpíada, né? E ganhar uma luta. E a outra dá trabalho para um campeão mundial, né? Perder nos últimos segundos. Para mim, eu acho que próxima Olimpíada eu tenho certeza que ele vem com uma medalha. Fez uma boa participação, mas em 2020, se ele continuar evoluindo nesse ritmo, ele chega na Olimpíada com alguma chance. E a Olimpíada é o sonho máximo de todo mundo, né? Você entra para a história, né? Você entra para a família olímpica, né? É uma família muito reduzida. Quantos foram a Olimpíada? Para mim, judô é um esporte muito pai, muito mãe para mim. Muito respeito também. Quando falou para mim, você vai na Olimpíada, falou, sério, como sou refugiado, o refugiado vai na Olimpíada. Nunca vi um refugiado sair direto sem fazer competição, assim vai para ir lá na Olimpíada. Eu também pensei que estava me zoando. Tem que tirar a tristeza do nosso coração também, nosso coração do refugiado, para nós também ficar feliz, para nós também ficar sorriso no cara. Porque a gente era só uma pessoa de tristeza, só cabeça baixa. Quando meu nome conseguiu sair lá, no 10 pessoas, eu acho que vou lá, vou lutar, judô.
ele já coloca o nome dele na história. O primeiro atleta refugiado a ganhar uma luta de judô na Olimpíada. Tá aí. E olha só a festa. Parece brasileiro, né? Ele tem um pouco de Brasil. Ele desenha o coração. Missenga tem o apoio da torcida brasileira. Ele avança na chave para delírio dos torcedores aqui. Mas só dos brasileiros. Mais um momento olímpico maravilhoso. O público aplaude de pé a bandeira dos refugiados. Geraldo Bernat puxa ali o aplauso e aplaude também.